Ó, gente, olá, amigo telespectador, de novo com o programa Essência Cultural, esse que foi criado para mostrar e divulgar nossos valores culturais. E é para você que nos dá a alegria e a honra dessa sua audiência, você aí do sofá, tá? É que nós estamos marcado mais esse encontro com nossos cantores, nossos compositores, intérpretes, músicos. E cada um de vocês que for desse meio, que gostar da cultura musical, que é da dramaturgia, da cultura literária, que é cantor, é compositor, vem para cá para o Essência Cultural, porque aqui a casa é nossa, aqui nós estamos no canal da gente. Hoje estamos recebendo aí da querida cidade, do rico estado de São Paulo, essa dupla que veio para trazer mais alegria para completar esse nosso quadro, que é Dalan e Bueno. Este fato aconteceu num casebre no sertão. Nasceu uma menina cega na mais triste judiação. Sem poder ver sua mãe, vivia a triste aflição. Mas com uma grande fé e Jesus no coração. Já estava com 9 anos e sem nunca ver a luz. Certa noite ela rezava e fazia o sinal da cruz. Sua mãe lhe perguntou: minha filha, me traduz. Ela então lhe respondeu: mamãe, quero ver Jesus. A pobre mãe tão aflita começou a lhe dizer: mas Jesus está bem longe, você deve compreender. A estrada está ruim, como que hei de fazer? A menina respondeu: Jesus vai me atender. Nesta hora tão sagrada foi o quarto clareando. E do leito da menina o mestre foi se aproximando. Pôs a mão nos olhos dela: filha, estou lhe abençoando. Ela gritou comovida: mamãe, estou enxergando. Sorrindo pra inocente, o mestre então se retirou. A menina enxergando do seu leito ela saltou. Abraçou sua mãezinha que na hora desmaiou. Com a emoção do milagre que sua filha alcançou. Isto sirva de exemplo pra mim e pra muita gente. Que a fé remove montanha, isto já ficou patente. O suplício da menina, dirigida ao onipotente, provocou o sagrado encontro entre o mestre e a inocente. Aê, moda bonita, Dalan e Bueno. Oh, obrigado. Obrigado. Dalan e Bueno, é encontrar aí lá na essência, né? Isso. Essa aí. De quem que é essa moda, Dalan? Essa música é uma composição de um grande amigo nosso, lá de Bragança Paulista, da bonita cidade de Bragança Paulista, do interior de São Paulo, Edmir Ribeiro. Se eu falar a idade desse compositor, muitas pessoas não vão acreditar. Ele tem 80 anos que compôs essa, não só essa, como várias músicas. E nos presenteou com essa riquíssima melodia que nós fizemos questão de abrir o nosso CD.
80 anos de experiência e de boa vontade. É um jovem, é um jovem. Mas deixa eu te perguntar, qual a sua cidade de origem, Dalan, Bueno? Eu sou natural do, do querido estadão do Paraná, da cidade de Leópolis, que fica entre Londrina e Corné Procópio. Só que atualmente eu resido na cidade de Guarulhos, da Grande São Paulo. Paranazão de tantos valores, né? Quanta isso. Gente boa. Bom, eu sou de São Paulo mesmo, nasci na cidade de Nazaré Paulista. Esse é Bueno. Isso, mas criado em Guarulhos, viu? Desde pequenininho, tava bebezinho. Eu disse que é desde pequeno, não é grande ainda, então faz pouco tempo. Foi ontem mesmo. Foi ontem mesmo. Moda bonita, soube bonita, escolher. Bonita, bonita. Mas eu quero, vamos escolher mais dessas modas e agradecer essa pessoa linda, maravilhosa, que é a Eli Moreira. Que através da Eli Moreira nós temos tido essa alegria de ter tanta gente boa aqui, viu, Eli? Ó, um beijão no coração e que você, ao sair daqui da nossa cidade, leva esse beijo, esse carinho todo especial a todos os seus na queridíssima e inigualável São Paulo. Vamos cantar mais, ô Bueno? Vamos. Então vamos lá. Vamos lá. Deixa cair. Eu mudei bastante ao te conhecer. Saber, eu não quero mais nada do mundo, porque o meu mundo agora é você. Procurei você na cidade, voltei na escola, na cantina do bar. Pois a noite estava tão linda, eu tinha esperança pra gente se amar. Eu dormi sozinho no carro e ainda sonhei com você. Foi o sonho mais lindo que eu tive, este sonho eu preciso viver. Vezes não tive resposta em meu celular. Saber, eu passei na pensão lá da tia, mas ela me disse: você não foi lá. Procurei você na cidade, voltei na escola, na cantina do bar. Madrugada já estava acabando, eu tinha esperança da gente se amar. Eu dormi sozinho no carro e ainda sonhei com você. Foi o sonho mais lindo que eu tive, este sonho eu preciso viver. Oh, obrigado. Cotovelo machucado. Essa é chorada demais, hein? Essa é chorosa, hein? O Bueno que traz aí esse jeitão, né, de uma pessoa que... A gente não tem nem como, falta palavra, né? Da dupla Pedro Bento Zé da Estrada, ele traz aí esse jeitão do Zé da Estrada, né? Isso faz bem, hein? A gente vai se transformando, né? Transforma na hora de interpretar
o astral sobe, né? Quando eu falo Zé da Estrada, né? Que, que sensibilidade na voz cantando. E os dois têm isso daí, né? Felizmente, nós temos aí muita cultura, nós temos muita boa interpretação, né? E faz bem para mim saber que tem pessoas como vocês que são conservadores do estilo, né? Isso. Nessa primeira moda aí, é um exemplo, né? De crença, de fidelidade, né? É verdade, isso é um recado para todos nós, né? Um recado que a gente deve continuar acreditando, porque nem tudo está perdido. Existe muita coisa boa ainda. Com certeza. Ô, Dalan, vamos conversar aqui. Como é que faz aí para contratar a dupla Dalan e Bueno, para adquirir também o CD, o trabalho de vocês? Olha, esse CD está sendo lançado agora para todo o Brasil pela gravadora Alegreto, lá uma das principais de São Paulo. Então logo, logo vai estar em todas as lojas. Estão encontrando por aí. Na internet já está à venda. E nós temos alguns exemplares aqui. O pessoal quiser adquirir, a gente tem alguns aqui. É, e por telefone, ligar para a gente também manda para todo mundo. Já mandamos CD tela para o Paraguai. E uma coisa que é bonito, a gente confia no sertanejo. Isso. A gente manda, a pessoa recebe, depois faz aquele pequeno depósito, que é uma contribuição do CD. Contribuição a nível de incentivo à cultura, assim como eu quero mandar um abraço mais uma vez, eu não posso esquecer de uma pessoa muito importante na minha cidade, essa pessoa que tem nos dado aí essa contribuição, essa confiança e nos auxiliando em tudo quanto a gente procura. Eu quero falar de César Batista, o Cezinha, meu grande amigo. Eu quero mandar também um abraço para a esposa, né, a Sandra, e o papai, né, essa pessoa linda, maravilhosa, que é o Saulo. Mas eu quero aproveitar também para mandar lá em Campinas, São Paulo, para o Ângelo Máximo Violeiro, o Ângelo e Léo, também o Chico Amado e Xodó, uma dupla de primeiríssima linha, primeiríssima qualidade, tá? Esteve aqui com a gente e deverá voltar em breve, tá? Chico Amado e Xodó, nosso carinho todo especial. Também na capital do Zebu, minha querida Uberaba, lá para o Rei Gaspar e Majestade. Dupla fantástica também, opa, viu, Dalan? Esse é um nome forte, hein? Nome forte. Lá em Curitiba, para o nome que ficou marcado na nossa cultura musical brasileira, dói só de falar de Brasão, Brasãozinho e Loló. Brasãozinho, ó, mora no coração. Para o Brasãozinho, lá em Curitiba, no Paraná. Também lá em Serranópolis, Goiás, para os irmãos Ruiter e Meir. E agradecer aí essa pessoa também linda, maravilhosa, que faz uma dupla, uma parceria com a Eli Moreira, a Helena Souza, que está aí marcando presença, juntamente com o bem-amado, né? Está aí do lado, né? O freio de mão. Né? Isso é bom, isso faz bem. É o breque. Vamos cantar mais? Vamos lá. Vamos mais uma. Vamos, é o título do CD, viu? Súplica de Caboclo. Senhor Deus poderoso, eterno e bondoso, eu vou te pedir. Me ajude um pouquinho, me mostre o caminho que eu deva seguir. Perante o Senhor eu sou pequenino, e desde menino eu ouço dizer que aquele que ama o seu semelhante terá o direito de te conhecer. Tivesse noção do imenso valor do amor, não destruiria as coisas que veio das mãos do Senhor. Por isso eu te peço com toda clemência, me livre das garras do destruidor. Embora eu tenha que ser castigado, eu fui libertado na cruz do amor. Thank you.
plano presente, um momento que deve mudar. Sem fé reconhece e nunca acredita onde pode chegar. Se acreditasse nas leis do Senhor, que as coisas do mundo fossem melhorar. Se aquele que tem ajudar quem precisa, não tinha divisa pra nos separar. Ajude a vida eu viver, seguir por caminhos que não tem espinhos para não sofrer. Ter paz na família, o respeito e amigos, não vejo inimigos para me vencer. Ter braços abertos, pregado na cruz, morreu meu Jesus para nos proteger. Dalain Bueno. Obrigado. Obrigado, gente, querida. Dalain Bueno, é motivo de muita satisfação tê-los aqui no programa Essência Cultural, aqui do canal da gente, tá? E nós estamos felizes e quero deixar o convite para que vocês voltem quantas vezes quiserem, quantas puderem, né? Primeiro é quando puder, depois quando quiser. Rapaz, a gente apaixonou por essa cidade aqui. Chegamos ontem, hoje, né? Na parte da manhã, a hospitalidade desse povo aqui, maravilhoso, só Deus pode recontribuir aí. Tanta hospitalidade, tanta gentileza, né, Bueno? E a comida, meu Deus, e a do céu. Mineira, né? E quanto tem mulher bonita essa cidade, senhor? Né? E homem feio. Eu acho, homem feio, chegou mais dois. Coisa, então, e mais chegando aí, né? Mais. Chegando mais, né? E a comida mineira, né? É. Comida mineira. Porque nós estamos em São Paulo lá, eu vejo lá o pessoal, vamos procurar um restaurante mineiro para comer a comida mineira. Nós já viemos para a cidade para comer a comida mineira aqui agora. Isso. Valeu a pena tê-los aqui. Fica aí o convite mais uma vez. Vem quando puder, quando quiser. Vem participar com a gente aqui. Vem passear, vem ficar com a gente aqui. Com certeza. Deus quiser. A gente agradece sempre o convite aí. E a gente está andando para essas estradas desse Brasilzão afora. Né? Esse dia atrás nós passamos por aqui também para Goiás. Quando a gente passar aqui agora vai ser parada obrigatória aqui. Então a gente está divulgando nosso trabalho para esse Brasil, se der recente aí. Né? E para nós, chamou, a gente vai dar prioridade para vocês aqui. Tá aí, tá falado. Tá bom? E o Bueno? Alô, obrigado. Gente, ó, nós vamos para um pequeno intervalo, eu volto com mais atração. É VaptVult, é um pé lá e outro cá.